yellow flags. Yep, fine. Just keep the pressure on, Lewis. You can do this. Overtake is available. Four laps remain. This is awesome work, come on. E a Mercedes acaba de ganhar uma posição. Overtake will be available. Copy. Mercedes sobe uma posição. And let's push. Understood. Three laps remaining. Charge the pack. Copy. So charge your pack, keep the delta negative. Yeah, copy. So charge the pack. Copy. Só um momento, tô numa gravação, falta duas voltas. Two laps remain. Falta duas voltas. Okay, copy this. Check my tyres. And think about left lifting coast. Okay. Que alguém fritou os pneus.
Vamos pra dobradinha, galera. Primeira dobradinha da Mercedes na temporada, hein? Terceira vitória de Hamilton. Eita. Olha o Pérez mostrando aí no final, cara. Estamos quase lá. Vamos segurar só mais um pouquinho. Só mais um pouquinho, só mais um pouquinho. Poxa, o Pérez não larga, hein, mano. Vamos gastar o resto do RS aqui pra garantir essa defesa aí. Lewis Hamilton vai apontar na reta, dobradinha da Mercedes. Apontou na reta os dois pilotos. Vitória, dobradinha da Mercedes. Valeu, galera. Deixa o like aí, se inscreva no canal. É nóis. Show da Mercedes aqui na França. Caramba, mas esse Pérez deu trabalho aí no finalzinho. É isso, galera. Valeu, fui. So we are low on battery at the moment.